Fala galera, novamente aqui no canal Faz Outro React, mas antes de começar, hein? Primeiro link de inscrição é meu canal de rap. Isso mesmo, eu também tenho um canal de. Ixi! Faltou voz, hein? Caraca! Primeira inscrição é meu canal de rap, fala, confere, dá aquela força, aquela moral, conferindo e se inscrevendo no meu canal de rap, tá bom? Vamos aqui para o canal do Yondax, time 7 versus time do Gojo, combates de rima. Isso eu quero ver, hein? Time 7 contra o time do Gojo. Nessa batalha traz terror. Primeiro vou ter que amassar esse tal de Fushiguro. Cê vai sofrer igual seu pai, apanhando pro Gojo. Esse Gojo paga de forte, só que só enfrenta fraco. Se sair do seu universo, você já toma esculacho. Caindo no meu Sharingan, em segundos eu te mato. Vai morrer com um raio no peito, chamas de um amateiraço. Não libero meu Shikikamis, você sabe que é absurdo. Recomendo você usar testa da Sakura de escudo. O que é isso colorido que tá iluminando tudo? É o seu golpe mais forte ou sua amizade com Naruto? Já tá falando do meu pai, seu problema é interno. Tá fazendo companhia para o seu lá no inferno. Cê vai sucumbir à escuridão mesmo estando de dia. Jardim das quimeras sombrias. Respeito sensei, já te solei. Mandando única caixa d'ac. Hoje é uma cópia minha, você é cópia do Sasuke. Só que eu sou copiador e não aquele que te julga. Selando sua existência igualmente a da Kaguya. Tô na frente dos meus alunos, então vou me exibir um pouco. Kakashi tenta me tocar, vai, pode tentar de novo. Falou que vai me selar, mas sua ideia é muito fraca. A única coisa selada no seu nível é o seu chakra. Você foi inutilizado e você sabe bem. Citar a força do meu punho quebrando o seu Mugen. Hanobara é tão fraca que eu venço em um instante. Já pode chamar a Maki, que é bem mais interessante. Cada cena dessa otária chega a ser um crime. A você é só um prego no sapato de todo o seu time. Engraçado, não consegue ser nada mais que idiota. Cala a boca, pelo menos no meu anime eu não tô morto. Na última apanhou tanto, vou ter que reconhecer que depois daquela sua achei que nem aparece. A sua testa cresce tanto que na vida me dá pra você. É o conceito literal de gravidez psicológica. Você é inútil, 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 eu achei seu ataque fraco. Primeiro mata tava, depois vemos revoltado. Já avisa pro Kakashi que eu achei o seu chato. Tava muito bem escondido dentro da testa da Sakura. Ditador e não te quer porque você veio da roça. Roça, o Naruto te dá uma coça. Hoje eu bato em mulher, só que vocês vão passar pano. Porque a Nobara é masoquista, então ela tá gostando. Desce o seu de Konoha, Kurama is the best. Já que já peitou Hashirama, o que é bater esses moleques? Até respeito o conceito desse seu Jujutsu. Mas já pode pegar esse prego e fiar ele no sul. Me enfrente se puder, use tudo que é capaz. Vai morrer de coxa com Sasuke, com a sua mãe e seu pai. Em 10 segundos do seu tempo pra reflexão profunda. Já perceberam que o Jiraiya é a primeira merda que afunda? Seu problema todo é o ego, Satoru Gojo. Itadori, eu garanto, não vai morrer igual seu avô. Então assumo esse fardo, sua derrota é sublime. Você não vai morrer sozinho, vai ser junto do seu time. Só que você tá fudido com Itadori de inimigo. Kakashi com a velha mania de matar os próprios amigos. Filho do canino branco, agora eu vou ver seu ego. O seu pai confundiu o canil com o inferno. Já o Naruto eu vou matar, contra mim você não é páreo. Você tá igual seu filho, um mimado do caralho. Carrega energia, mas não é Goku. Sei que você treme na minha frente, atingindo até sua alma com um punho de Vegeta. Lutador é bem fraquinho, então hoje eu chego ganhando. Parece que você não é nada sem o suco me ajudando. Do Opei, de Opei, sua levada mais sinistra. O barrido transformou seu amigo em lagartixa. Então vamos lá, Kurama, massa esse pela saco. Foca somente no Gojo, que o resto chama a puta do suco na maçua e minha aldeia. Meu cara, eu sei que cê me quer, mas eu não curto mina feia. Pisa fofo no meu domínio, ô loirinho desgraçado. Vai terminar igual Neji com o peito atravessado. Chupei, virou lagartixa e eu achei engraçado. Sei que eu vou dar risada com seu semblante derrotado. Fukunami Sushi, sua fraqueza não me engana. Eu vou te mandar pro mesmo lugar da Kurama. Se rendo perante eu sou Kuna. Porque na minha frente cê não são porra nenhuma. Insano, hein? Mas a Nobara ainda tá viva. Tá viva, quer dizer, né? A Nobara ainda tá viva, né? No anime, porque não tem segunda temporada de Jujutsu. Então, aquela rima ali não valeu, porque a Nobara ainda tá viva. No mangá, já é outra coisa, né? Mas no anime, a Nobara ainda tá viva.
Mas não, desde já, dizer quem ganhou, na minha opinião, quem ganhou foi o time do Gojo. Isso mesmo, o time do Gojo meteu as melhores rimas. Eu acho que as rimas do Gojo teve mais punchline de atacar o time do time 7 do Naruto. Então, eu vou dar a vitória aqui pro time do Gojo, que pra mim fechou demais. E também porque falaram que a Nomura morreu sem ela ter morrido no anime, né? Então, né? Por esses pontos, o time Gojo venceu. Então é isso aí, não esquece. Primeira inscrição no meu canal de rap, vai lá, confere, dá aquela força que eu não conferindo. E se inscrevendo lá, pô. Primeira inscrição, tá bom? Até o próximo react.